O Habermas, ele ouviu muito o que Kant colocava, né, assim, as argumentações kantianas, de que você teria, por exemplo, um despotismo político muito grande se tivesse um Estado a nível mundial, porque ele iria desrespeitar as culturas, as tradições locais, os interesses locais, e seria muito problemático, tá entendendo? Porque você imagina, você tem, eu não sei se é um pouco de moralismo meu, mas você tem, por exemplo, os americanos, né? Aí os americanos dizem, não, nossa forma de vida é a melhor, né? Aí leva a democracia americana, tudo do Ocidente para o mundo árabe, lá a mulher só tem direito a mostrar o olho, né? E aí o cara, a primeira coisa que ele faz é criar um mercado pornográfico lá de striptease, de filme pornô e tal. Imagina o escândalo, né? Assim, porque tem um poder, né? Não, mas todo mundo tem direito à democracia, à liberdade de expressão, entendeu? Então, esse direito de expressão, esse direito e outras coisas mais, vai totalmente, né, esse individualismo ocidental vai totalmente contra, por exemplo, os interesses de determinadas comunidades. Mas no jogo internacional da globalização, do mercado, da questão política, ninguém pode fazer nada contra, né? Assim, porque a coisa. Agora, por outro lado, a questão, por exemplo, dos próprios direitos humanos, ela é muito questionada por esses povos, né? Porque os direitos humanos, como eu disse para vocês, ele tem um viés individualista. Ele é criado por filósofos, a ideia de direitos humanos, tem um viés, por exemplo, kantiano, lockeano, né? Locke, na obra dele, o Segundo Tratado do Governo Civil, vai colocar os direitos humanos como direito à propriedade, à vida, à liberdade, né? A primeira geração. É claro que depois você tem, por exemplo, os direitos, uma segunda geração que vai trabalhar dos direitos dos trabalhadores, né? Os direitos. Aí você tem hoje, por exemplo, uma série de direitos humanos, direito à vida, à educação, à saúde, né? Você já fala de direitos, do ponto de vista genético, uma série de outras questões digitais, a natureza, né? Uma série de outras questões hoje que são colocadas no rol dos direitos humanos como qualidade de vida para o ser humano, para gerações futuras, que não levam mais em conta, por exemplo, a própria crítica que Marx faz em relação aos direitos humanos como direitos que a burguesia coloca para defender, digamos assim, os seus interesses, né? Assim, do ponto de vista, da propriedade, entendeu? Dos bens, da liberdade, para fazer o que quer, entendeu?